A ministra alemã da Educação, Annette Chavan, negou plágio na tese de doutoramento um dia depois da sua antiga Universidade de Düsseldorf ter aberto uma investigação para apurar se as acusações são fundadas. Em 2011, um escândalo idêntico custou o cargo de ministro da Defesa a Karl Theodor zu Guttenberg.